E aí, clã, Shadow aqui de novo. A gente tá voltando com Yakuza Zero. Último vídeo aí teve um número de views excelente, então a gente vai dar continuidade, a gente vai concluir o capítulo 1. E para começar, a gente vai abordar algo que não foi abordado no último episódio, que é o seguinte: como é que salva esse jogo? Sempre que você tiver a fim de salvar, você vai numa cabine telefônica, olha, você pode salvar o. Aí ele fala que você pode salvar aí. Vamos criar aqui um novo save. E vamos lá voltar para a historinha. A gente está pulando todas as animações. As animações, apesar da gente estar fazendo isso, as animações são muito legais. Todas em japonês, uns mafiosos brabo falando, irritado. É bem legal de acompanhar, mas a gente não vai ficar fazendo isso, não. Chotomae, a gente vai direto à missão para acelerar. Vamos fugir desses caras aí. A gente está em Kabukicho, distrito de Tóquio. Distrito? Não, é um bairro de Tóquio. Sensacional. Esse jogo se passa em 1980. Diz que o Japão está meio assim zoado. Chegamos aí, né? Sei lá onde é isso. Vamos lá. Kazami Office, vamos lá. Os caras estão comendo uma sopinha da hora. Ó, deve estar boa. Beleza, vamos pro carro. E quando eu falo vamos pro carro e vou pro lado errado, vocês por favor desconsiderem. Falar com o nosso colega aí. Eu tô achando que já é a última missão do capítulo, então é rapidinho, viu? É só pancadaria mesmo. Aí chegamos no prédio aí de uma família. A conversa ficou. Deu uma azedada. Bom, você chegou aí no. Chegou aí no meio da máfia, falou, não quero mais fazer parte disso. E aí os caras não reagiram bem, viu? Mas, apesar disso, você conseguiu o que queria. E aí você tem que pagar o preço, né? Eu esqueci os comandos, hein? Aqui a gente vai desviando de todo mundo. Coisa vai melhor agora. Opa! Que é isso, rapaz? Muito bom, muito bom. Vamos lá, vamos tentar sair. Essa primeira parte é mais difícil nessa área. O resto, vou falar que é moleza, né? Dependendo do ângulo que o cara tiver, você dá uma finalização diferente, né? Muito bem. Eu tenho um cara com sofazão aqui. Só o. O. Grandão, hein? Vamos lá. Segurou. Os
cara é casca grossa, você tá de brincadeira. Eu acho bem legal a expressão dos caras, tem uma expressão bem legal. Tem uma porta que a gente vive aqui, tem que seguir a seta, né? Beleza. A boa notícia é que a partir daqui você não precisa voltar tudo se perder. Feito. Esse deu trabalho, esse cara, hein? Como horrível. Muito bem. Vamos voltar para as habilidades dele. Ah, tá. Beleza, a gente upou aí as habilidades dele e vamos pra frente. Acho que vai rolar uma animação. A gente enfrentou o subalterno aí do nosso superior e agora a gente vai enfrentar. Beleza, agora a gente vai enfrentar esse senhor aí que é o bichão. Pancadaria. Agora vamos observar como eu vou enfrentar ele com coragem. Tomamos, hein? Já começou tomando. Pegou. Esquema é deixar ele fazer o combinho. Nossa, que pancada. A câmera é um pouco ruim. Confesso que esse jogo tem a câmera um pouco ruim, viu? Oh.
É muito dano que dá. Toma! O bicho é forte mesmo, viu? Completamos bem o primeiro capítulo. E agora vamos entrar no segundo e já vamos encerrar a nossa gameplay. Muito bem, a gente foi expulso de Yakuza, né? A gente conseguiu o que queria, ele queria ser expulso aí pra provar que não cometeu um crime contra a família. Deu tudo certo, arrebentamos o nosso chefe, arrebentamos o subordinado dele. E é isso aí, né? Uma temática bem suave, bem leve, né? Bem, povo bem amigável, né? E é isso aí. A gente vai encerrando por aqui, nesse beco sujo. É, bem legal esse jogo. Eu acho que eu vou fazer a gameplay completa. São 19 capítulos. E que alternam entre... A cada dois capítulos... Você joga com outro personagem, possivelmente o amigo dele, aquele externinho vermelho. Vamos ver o que, que dá isso aí, mas muito bom, hein? Esse jogo é muito bom. Então fica assim, se vocês gostaram deixa o like, se inscreva no canal, dá uma olhadinha nos nossos vídeos, vê se tem algo que interessa. Se tiver, ative o sininho. Notificações todos os dias, porque são vídeos quase todos os dias. Deixa nos comentários aí o que vocês acharam de Yakuza. Vocês querem que a gente jogue mais? Ou a gente vai jogar mais de qualquer jeito? E fica assim, até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade!